Bom, galera, já estamos aqui na arena, no campo de batalha, meia hora antes do anúncio, para já se preparar, para quando anunciar a gente já conseguir fazer uma provinha aí antes da aula, já poder tirar da frente. Bom, pelo floor plan aí vai vir double under, alguma coisa com dumbbell, e a outra prova, alguma coisa com argola, coisa na parede, vamos ver. Algum palpite, Nick? Ó, tá aqui comigo, sozinho. Puta, Palpites? difícil, hein, essa provinha aí Abra aí o floor plan, abra aí o floor de plan. DU com. Algum palpite pra essa prova? Pô, pode vir qualquer Double coisa, under né? ou crossover? Crossover under. Não, double under, né? Acho que alguma coisa que tem que fazer um broken, uns double snatch, Mano, porque. eu acho que vai ser simples. Como sempre. Simples e destruidor, tá ligado? Boa. Aí, o foreplay. Ó, coloca aí o floor plan da prova 2, Brunão. Essa provinha, acredito que vai vir alguma coisa simples, nada de regrinha. É? Double under e double snatch, acelera, se mata. Tô rezando pra não vir um overhead Squat, aí squat acabou. Aí nem unilateral. faz a inscrição. Não, assim, eu faço, mas porra, 45 minutos pra Cansa, né? aquecer. Mas beleza. Vamos ver as outras provas. Aproveitar que nós estamos aqui sem fazer nada. Vamos dar um espetáculo, ver se a Não, gente a acerta. outra prova. Mas resumindo, então, acho que vai ser tipo assim. 3 rounds, 150 double under, 25 double snatch. Pô, Simples. se for isso, tá show, né? Simples. Mas Simples, mas sem tem que inventar, acelerar. mas tem que fazer o que tem que ser feito. E você? Pô, eu acho que vem um negócio mais complexo aí. Sei lá, vão inventar um double under unbroken. Ou talvez mais de um movimento com dumbbell. Um dumbbell snatch, um squat snatch. Quem sabe um dumbbell mais pesado. Não, no máximo é 70 libras. Então, mais pesado que os 50, né? Que só Ah. cai de 50. Oh, então Então. vamos para outra prova. Essa provinha aqui fudeu. Tem tudo. Argola. Argola, parede, espaço para fazer handstand walking Mano, ou vai ser shoulder assim, run. ó. Vai ser uma Diane. Boa. Terra e handstand push-up. Depois. Descansa, uma Amanda. 975, squat snatch, ring muscle. E ainda faltou essa parede aqui, né? Não, faltou a parede, não, faltou a corrida. Não, faltou a parede A também. parede a gente estende pro shop. Ah, da Daiane. É. É que tá Não, com a. faltou a corrida. Não, o jeito que eu falei não vai dar. Dá uma corrida entre Dá elas, uma entre a corrida entre prova elas. Rest 1 minuto correndo. e já era. Cara, essa aqui tem muita coisa. Não, essa tem Vamos ver outra tudo. prova. Vamos ver outra. Essa tá muito difícil. Aqui, ó. Ah, pela marcação aí da linha e barrinha. Um Burpee. movimento com barra e um burpee box jump over. Qual o É. movimento? Acho que um clean jerk, né? Clean O jerk. 2021 era um Pesado. snatch, né? Pesado, tipo um 225. 245, assim, tipo Boa. 963. Aí fica mais legal ainda, melhor que um 225, né? Pode ser um 963. Agora vamos para outra. Provinha outra aqui, ó. Remo e GHD. Geral falando no 50, 50, 40, 40, 30, 20, 10.2010. Eu acho que não vai ser isso, não. Isso é Não, não muito vai. simples. Acho que vai ser 60, 50, 40. Aí fica legal. Aí muda. Talvez coloque um 30 ainda. Legal. Mas tá muito na cara, né? Esse. Ah, mas isso aí Eu não não é tenho muito o culpa que fazer. nossa. Não sei se vão colocar pistol, porque geralmente eles põem uma marcação do pistol para Entre distância que um e você tem que outro, né? fazer. Eu acho que não. Mas acho que vai vir tipo um volume alto. Ou eu vi também, pode ser tipo, ah, vai ser 200 de HD e 200 calorias, divide como quiser. Eu acho chato isso, Chato. porque para avaliar, para arbitrar por vídeo fica ruim, mas. Chato. E o seu palpite? Mano, acho que não vem pistol não. Se vier Também pistol, acho que não. vem nesse dumbbell com double Não, cala a under aí. boca. Cala a Pra boca, gente já vó. fazer agora, já. Vó. Já começa a fazer mobilidade. É, eu acho que não tem muito pra onde fugir isso aqui, né? Mas eu acho que vai vir mais 150 reps. 150, acho que não. Pô, que bom, porque a primeira vez que veio o GHD amassou a gente, É. né? Agora a gente vai amassar esse Agora a gente GHD. tá treinado. Agora, última provinha. Barra e. Só Corda. barra e pull-up, né? Ai, corda. É. E barra. Thruster, não queria. Thruster já foi. Thruster já É, foi. fizemos muita bola, É. né? Mas eu acho que não vai fugir de um thruster com pull-up, chest bar, bar muscle up e subida de corda. Será que não vai ter uma prova de máxima? Copicezinho. PR? Acho que não. Infelizmente, para tristeza de vocês. Bom, agora vamos fazer uma mobilidadezinha aqui e esperar sair a primeira prova e conversar com vocês.
Saíram as provas, acertamos uma parte, erramos outras. O que aconteceu foi que atrasou tudo, porque a prova que eu achei que ia ser simples, só chegar e fazer. Vai ter que fazer aquele crossover, então eu preferi fazer amanhã, pra dar uma treinada no crossover hoje. E aí pra não deixar de fazer nenhuma prova hoje, a gente teve que fazer uma prova que acho que tem que fazer mais marcação possível. Ficamos fazendo a marcação, o Nicolas vai começar. E depois eu vou, vamos falar dessa provinha aqui. Gostou? Front squat. Gostei, né? Na teoria é só coisa que a gente gosta. Mas aí junta tudo e fica. Bom, então vai se preparar lá que eu já quero fazer também e tem aula. Isso aí já vou fazer. O velhinho vai fazer também. E é isso, vamos se preparar. Fala galera, dia 2 aqui, ontem finalizamos a prova, à tarde aqui, fomos embora, fala aí do seu desempenho na prova, Nick. Vergonhoso. Não, bota imagens aí, bota imagens, não. Ah, não precisa. Dele deitado no chão. O velhão bateu em nós, hein? Arregaçou nós. Quem diria, hein? De onde menos se espera. Agora aquele odzinho da hora. Solto. Preparado? Bora, né? Tem que fazer, não tem jeito. Vamos lá.
aí, ó. Primeira data de submissão. É, tá certo. Ah, é, né? Pra submeter os workouts. 4h16, às 5 horas vai sair a classificação. Vamos ver que posição ficamos nesse primeiro dia. Acho que a gente pegou um dos melhores resultados aqui do Odd 1 e não foi nosso. Lógico, a gente viu, não é que a gente fez. A gente estava presente. A gente viu, vamos ver se vai se concretizar. Vamos voltar com os resultados na mão, dar uma olhadinha no leaderboard e falar das provas para vocês. Agora a gente vai comer, estamos com fome. Deixa o like, compartilha, siga a Powered, Tu Fitness, Everlast e é isso, vamos lá. Saiu o leaderboard aqui, fiquei pior do que eu imaginava. Sempre, né? Sempre. Sempre espera melhor, mas... Pera aí, mano. Tá nem se achando, tá tão mal que não, nem não. Achou o nome no leaderboard. É que eu tô vendo aqui, o Victor caiu pra 48. Ô, louco. Ele não tava em 39? Tava. Já olharam o vídeo dele, será? É, subiu pra 7:38 o tempo dele. Tomou alguma penalidade. Eu tinha 7:21? É, enfim. 7:24. Então. Bom, galera, eu achei que eu ia ficar entre os 60, 70 no máximo. Fiquei em 99. Eu achei até que o Nicolas ia ficar na minha frente. Ficou porque eu ganhei o primeiro odd, né? Ganhou com uma diferença boa. Ficou em 139. 35. 39. Pô, já 35. Pô, e aí, tá querendo me colocar umas posições ainda? Bom, mas eu acho que pra mim só tem a melhorar as provas. Agora vai. Amanhã vai vir prova de peso, prova de remo de HD, que eu tô treinando pra caralho e sou bom de remo também. Depois provinha de ginástico curto. Deadlift pesado também. E deadlift pesado. Acho que agora só melhora pra mim. E você? Só acho piora? Que... acho que vai continuar a mesma merda, né? Tem muito pra onde ir. Bom, galera, é isso. Estamos finalizando aqui o primeiro dia de leaderboards, né? Porque o primeiro corte é hoje, aí amanhã tem mais outra atualização. Outra atualização, às 5 horas da tarde, e domingo tem outra. Por enquanto, top 100 da América do Sul, que é uma grande bosta, mas é isso. Vamos pro dia 3 aí, clean jerk, burpee box jump over, e é isso. Valeu. Tato, fala uma coisa pra galera aqui, ó. Quem vai melhor hoje, a cria ou o mestre? Ah, um mestre. Hoje não tem como. Hoje não tem como. Sofrendo, eu esperava que ele fosse fazer pelo menos abaixo de 7, meteu um 8,50. Cansou, né? O que que aconteceu no odd? Cara, Clean jerk, né? Lógico, mas mas sei lá, acho que eu tava mais preocupado com o jerk, daí o clean tava fazendo meio de qualquer jeito, tava atrapalhando. Eu perdi um clean jerk, né? Pô, perdi feito. Fez aqui, duas séries de 4, mano. Daí deu uma abalada, mas é isso. Fizemos o que dava pra ser feito. Que dica que você me dá aí? Você é forte, não precisa. Você tem... Se é forte, a técnica de clean jerk é boa, então... Mas, ô, te fala, a gente viu o Ben Smith fazendo, fala aí. Filha da puta, faz numa serenidade. Facidinho. Que a gente olha, nossa, dá pra bater o Ben Smith, que fez 5:43, acho. Mas pelo visto... Pelo visto não dá. Esse tempo de 5:40 é um tempasso. We'll be right back.
monstro, como é que foi? Cara, eu gostei. Segurei bem os burpees, que eu senti que tava fritando as perninhas um pouco, mas por causa da mistura, né? E acho que quem faz 5 burpees rápido e 5 devagar muda muito pouco tempo. Mas entrar aqui bem, acho que faz diferença. É, vamos ver. Acho que não foi um resultado para top 10, não. Mas acho que foi um resultado bom. Vamos esperar o leaderboard. Antes disso, vamos fazer outra prova ainda. No final do dia a gente volta aí para ver como ficou a classificação após esse dia. Ai, ai, vamos fazer na sequência o odd, beleza? O odd agora é Remo e GHD, não vai mudar muito. Se preparar, falar um pouquinho com o Nick depois. E valeu, deixa o like, compartilha. Siga eu, siga o Nick, Powered Everlast to Fitness. Cupom especial para você aqui, ó. Tato 10. Aproveita. Frete grátis acima de compras. Frete grátis para compras acima de R$ 350. Final da prova 4 agora, prova 3 e 4. Provinha 3, achei que eu fosse melhor, fiquei em 40 e pouco. O que você achou da sua prova 3? Ah, fiquei triste que eu perdi o clean jerk, né? Aí deu aquela atrapalhada. Mas e da sua colocação? Ficou, acho que top 100. 101. 101 na Dava pra ser prova. melhor, né? Dava pra ser melhor. É, se não quebrasse, se não errasse, aquela ia subir. Mas onde a gente deu show, eu mais ainda, né? Fiquei em 21º, foi na prova 4. GHD e Remo, fui pra cima, sem dó, deu tudo certo, intensidade. Tentei botar pressão no Nick aí também. E foi minha melhor prova. Foi a melhor prova dele, 87. GHD, né? O pai tá trincado. Esquece. Agora descansar, porque amanhã vamos ter mais uma provinha de rope climb, deadlift, provinha ginástica. Eu não sou muito fã e eu sinto que eu vou perder essa provinha. Essa provinha é do Nick.
esperava ser menos pior os rope climb. De resto, até chegar lá, foi como eu esperava mesmo. Mas senti um pouco a cordinha, acho que eu demorei 3 minutos para fazer as 9. É muito. Mas vamos ver, isso aí deu abaixo de 8, né? Não sei quanto exatamente. 7,57. Perfeito. Queria abaixo de 7. Aumentou um pouquinho. Eu queria abaixo de 7, mas eu queria fazer as cordas em 2 também, né? Mas não deu hoje. E é isso. I'm a signing on the city lights. All this doubt around me, damn it, look, I got it right. Don't you try to hit me, now you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck just where you at because you never tried. Want a better life, I had a time, I bet it right. Yeah, I just took a chance and yeah, let me write. I just took a chance and yeah, I rolled the dice. Yeah, women, I'll be bad because the folk was nice. Yeah, I must admit that this ain't overnight. I just hit the double with the jackpot. I'm in the snow, this in New England, but I'm that high. Now I'm addict for the music when I can't stop. Ain't gon' let me anywhere to ask me. Ask a favor with a side, I'll tell gas me. Really, they ain't take a risk, but want the outcome. Then asking how come. I'm a signing on the city lights. All this doubt around me, damn it, look, I got it right. Don't you try to hit me, now you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck, that's where you at because you never tried. Want a better life, I had a time. I'm all in this, I call the shots, I never call it quits. Trust my intuition, bet it's right, bitch, it often is. Seen too many others come and go, they had the wrong intent. Bom, galera, aqui, ó, vocês acompanharam os 4 dias de quartas de final. Gostaram? Deixa o like aí, comenta o que vocês acharam. Nicola me acompanhou aí todos esses dias. O que você achou do seu desempenho? Gostou? Foi o que você esperava, menos? Achei que a segunda prova me atrapalhou um pouco. Foi dos dumbbell com os crossover lá. Que faltou coragem. Falta coragem. Faltou coragem. Achei que ia ser pior e segurei e sobrou. Resto, satisfeito. Rendeu bem. Ainda fechou me amassando aqui, né? Fechando com chave de ouro, né? Pra dar aquela elevada na moral. Ficou abaixo de menino leaderboard, mas ficou um 3-2 no confronto direto, tá bom. Ele é o suplente do nosso time aí, então ele tem que estar bem mesmo. Foda-se, pra mim, quanto melhor tiver meu time, melhor. É isso. Agora, em relação ao meu desempenho, eu esperava mais, eu esperava pegar uma vaga até que não tão difícil, esperava render melhor, mas é isso. Dei umas escorregadas, bom pra aprender. Bom ainda que esse ano eu não precisava dessa vaga, não dependo dessa vaga, mas foi bom. Ano que vem vamos estar mais ligado, mas esse ano ainda tem a nossa competição em time, vamos fazer vídeo das quartas de final em time, vamos fazer vídeo nosso no Copa Sul, se Deus quiser, vídeo nosso no Games também. Tá? Acompanhe o canal, deixa o like, siga os nossos patrocinadores, a Pord, a Two Fitness e a Everlast, dá essa moral. Segue o Nick, meu parceiro que está aqui todo dia tendo vídeo também. E até a próxima. Valeu, tamo junto.